Não, o vento tá muito forte. Vai de novo, tenta aqui, hein? Vai de novo, tenta aqui, vai. Olha aí, vai de boa, vai de boa. Sobe de primeira vez, chegou. Olha aí! Sabe que é um papo sensacional? Cruzou os braços do equipe só. Quem manda na pista sou eu. Quem pega na volta sou eu. Fabrício Renati, nome da feira, no centro de primeiro brigado da pista. Vem! Quando você quiser, a pista está ligada. O saco é sensacional. O vento está forte demais. O vento está trazendo, está escudando. Quando você quiser, fica ligada. Não tem cartão de memória. Vem com tudo então. Forte baixa. Vento. Acalmou. Está trazendo. E o som é só. O som é amigo novo. Vai, senhor! Solta pra mim, vai! Aí! Beleza, olha aí! Vem com tudo igual! Olha aí! Isso aí! Black Caipira ligada no filme! Vem com tudo então! Vem, soltando, vem! Vem, Oscar, vem! Vem, Valmírio! Vem, Santarete! Vem, Valmírio! Você, perdeu a moto no ar! Trouxe de volta! Puxou pra mão! E diga assim, ó, quem sabe sou eu. Falou, Valmir, tudo certo? Eu falou certo. Vai em volta da minha vida. E aí, quando a pista está dando bem, vem simulando bem, batendo, vem trazendo. Segura. Olha aí, meteu o barrado, meteu no fundo, e soltou a bike. Esse é o cartão, esse sabe muito, esse é o cartão. Prestem atenção, são 3 motos num sapo só, solta o som, DJ! Manobra sensacional, chega agora no vento. Essa manobra é sensacional. Se tudo é certo, são 3 motos no ar. Se tudo correr bem, são 3 motos. Vem com tudo então. Bateu marcha. Pista liberada, chegou a primeira. Bateu a primeira, bateu a segunda. Pista da moto. Chegou aqui, voltou. Chegou a segunda. Agora, vai. Terceiro chegou. Pode aplaudir. Legal, galera. Lúcio, segura aí, valeu. Vai dar uma relentada. Seguinte, galera. Pior. A dona sua mão é difícil. Oscar, vem comigo, vem cá. Olha só, fica à vontade. 10 horas, 22 horas, mais um som legal. Vai ter no piso som. Daqui a pouquinho vai chegar o pessoal do Willing. Pra você então, a sua nova sensacional daqui a pouquinho. Quando os caras sentirem mais dificuldade ainda em fazer 360 graus, em fazer um backflip. A galera, você vai falando aqui, que eu fui dar uma segurada aí porque o vento está muito forte. Os outros caras estão vindo fazer as melhores manobras aí, que estão guardadas logo mais à noite, então, cara. Vamos lá acabar no vento aí, que o vento é complicado mesmo. DJ, Lúcio, por enquanto valeu, velho. Mas daqui a pouquinho estamos juntos de novo aí. Solta o som pra mim aqui, galera. É um prazer trabalhar contigo, meu querido. Vai dar, gente. Não. Mas ele não pode, cara.